E aí, pessoal, aqui é o Elias. Estamos aqui para mais uma aula de filosofia, né? Essa aula é para o sexto ano, tá? Hoje, pessoal, nós vamos discutir, né, sobre o bullying, né? Partindo de uma reflexão, né, nas bases daquele pensamento iniciado lá pelos sofistas, pelo Sócrates, né, que trazem à tona uma reflexão filosófica sobre o comportamento humano. E nada mais coerente, né, de pensar partindo desses filósofos sobre uma questão tão atual que é o bullying, né? Então, assim, as escolas, né, elas têm sido espaço em que o bullying ele tem acontecido, e se nós pretendemos, né, evitar esse tipo de prática, é muito importante que a gente possa refletir sobre ela, né? E aí, quando a gente reflete, a gente pode tomar consciência das nossas ações e poder então agir de forma diferente, tá? Então, pessoal, esse conteúdo vocês vão encontrar lá no livro de vocês, na seção Nosso Cotidiano, no, na página 85, né? Então é da 85 até a 87. É muito importante vocês fazerem a leitura, né? O conteúdo da aula tá lá, vocês podem fazer essa leitura, fazer as anotações que forem necessárias, e aí a gente vai discutindo aqui, vai comentando. E tentando entender o que é isso, tá? Então vamos lá para nossa aula para a gente seguir. Então, pessoal, o bullying, né, é uma palavra que tem se tornado um tanto quanto presente, né, nas discussões, principalmente quando a gente fala da escola, né, de escola de maneira geral, e é uma conduta que tem que atinge, né, muito profundamente a vida escolar. Tanto daquelas pessoas que estão diretamente envolvidas com isso, como aquelas que não, né? E aí você me perguntaria: ah, professor, mas o que que é o bullying, né? O bullying, né, a primeira coisa de se entender é que é uma prática extremamente cruel, né? Uma prática que, vamos dizer assim, né, ela se baseia no sofrimento do outro, né? Então, quer dizer, é uma prática extremamente questionável, tá? Principalmente no ambiente escolar, que deveria ser um ambiente em que a gente aprende a lidar, né, com as diferenças, né? Aprende a lidar com as pessoas, a viver de forma coletiva, a viver, né, com respeito. Então, mas isso acontece. Então, pessoal, a ideia é pensar esse bullying, né? Justamente por conta de que, quando a gente falou sobre os sofistas, falou sobre Sócrates, né, e todos eles traziam justamente essa ideia. A filosofia, ela tem a função, né, teria aí como fundamento entender o ser humano, né, pensar as questões humanas. E essa ideia que faz com que a gente possa pensar o nosso comportamento em sociedade, em grupo, nos espaços que a gente nos espaços que a gente ocupa, né? Os valores que nós reproduzimos, né? Nós, seres humanos, somos dotados de uma série de valores: o que é bom, o que é justo, o que é belo, o que é certo e o que é errado. São valores que nós, enquanto seres humanos, nós reproduzimos todo momento, né? Não vou fazer isso porque eu acho que isso não é certo. Ah, eu gostei dessa camisa porque eu achei ela bela, porque eu achei ela bonita. Ah, eu gosto daquela comida porque ela é boa, e por aí vai. Ah, aquela pessoa ali é boa, aquela outra não é. E aí, então, quer dizer, isso, esses valores que nós possuímos e que nós, vamos dizer assim, interpretamos o mundo a partir deles, eles são, né, construídos. E a gente precisa refletir sobre isso para poder entender como nós agimos em sociedade, né? Afinal de contas, para que eu possa viver numa sociedade justa, é muito importante que eu entenda o que que é a justiça, e eu colabore, né, para que essa sociedade seja justa, né? Então, se nós pretendemos desenvolver uma sociedade harmoniosa, eu preciso colaborar para isso. Então, essas reflexões do ser humano, elas são fundamentais para a gente entender essas formas de comportamento que ocorrem, né? E aqui nós estamos falando de uma prática, que é o bullying, mas existem tantas outras situações e coisas diversas, né, de comportamentos diversos que o ser humano possui, tá? Então,
A palavra bullying, pessoal, vem do inglês, né, da palavra bully, que quer dizer valentão, né? Então, de maneira bem sintética, a definição de bullying seria o conjunto, né, de prática de agressão proposital, né? Então, ela é consciente, então proposital feita de maneira repetitiva contra alguém. Né? Então, quando você tem pessoas ali que passam a ser alvo, né, de violência, e quando eu falo violência ou agressão, não estou falando simplesmente da agressão física, né? A agressão física também acontece, mas existem outras formas de agressão, né? A agressão verbal, né, é uma forma de agredir também, né? Então, quando coloca apelido, ou fica fazendo brincadeira com uma determinada característica daquela pessoa, ou a forma como ela se veste, ou a forma como ela se porta, tudo isso, né, se ocorre de forma constante, ela muitas vezes, né, esse tipo de prática, o bullying, ele não provém apenas de uma pessoa, mas às vezes de um grupo, né, também é uma característica que leva uma pessoa a se tornar uma espécie de alvo dentro de uma sala de aula, por exemplo. Então, todo esse tipo de comportamento agressivo, né, seja no sentido físico, no sentido verbal, que é direcionado contra uma pessoa, seja pela forma como ele se veste, seja, sei lá, pela religião dele, ou pela cor, enfim, né, N fatores, N coisas, se configura como bullying, né? E se a gente pretende construir uma sociedade harmoniosa e respeitosa, é fundamental que isso seja combatido, pessoal, né? O bullying, ele é uma prática extremamente cruel, né? Por quê? Porque ela provoca muito sofrimento, né, a quem é alvo desse processo, né? Quer dizer, a pessoa, ela sofre, ela muitas vezes tem dificuldade de se relacionar com outras pessoas justamente por conta dos traumas que o bullying causa. Então, isso compromete muito a vida escolar da criança, né? Às vezes a criança até nem chega a ter notas boas, nem tem vontade de ir para a escola, principalmente porque quando chega na escola, geralmente ela se torna alvo desse tipo de prática. Então, causa um sofrimento muito grande, né? E muitas vezes as pessoas não têm consciência disso, mas é um sofrimento, né, que é muito complicado de a gente medir, né? Porque aquela coisa, né? Só sabe quem passa por aquilo. E se a gente pensar bem, né, assim, e pensar de forma racional, nós não vamos querer que aquilo fosse feito com a gente, né? Então não tem porquê, nenhum motivo para que a gente faça isso com os outros, né? Para que pessoas façam isso com outras. Então, provoca sofrimento emocional, compromete o desenvolvimento psicológico, né, da criança, o seu desenvolvimento social. Como eu falei, as pessoas acabam criando dificuldade de se relacionar, se tornam muito tímido, muito fechado, então isso é decorrência desse tipo de comportamento, né? Às vezes muita gente pensa assim: ah, mas é só um apelidinho. Mas o apelidinho, ele pode até não parecer causar um dano muito grave, mas a pessoa que recebe, né, aquele apelido, nem sempre ela pensa da mesma forma, né? Então, quer dizer, é muito importante pensar isso, porque mesmo que a pessoa não demonstre, isso não quer dizer que ela não esteja sofrendo, né? Muitas pessoas acabam internalizando aquilo, né, e ficam deprimidos e tal, por conta de todo esse essa pressão, né? E a agressão constante faz com que a pessoa perca o interesse pela escola, pelos estudos, né, pelos amigos, e isso vai comprometendo o desenvolvimento dessa pessoa, né? Então, e aí uma das grandes características do bullying é justamente, né, o fato de que ele não tem um fundamento, né? Ora, é simplesmente por causa da cor, ou simplesmente porque se veste de uma forma, porque anda de um jeito, ou porque gosta de determinadas coisas. Então, não tem um motivo claro. São muitas vezes pretextos, né, para impor
essas vontades, né? Essas práticas que são extremamente recrimináveis, né? Aqui eu trouxe aqui, olha só, né? Então aqui é a definição: bullying é a prática de ação de violência física ou psicológica em atos de intimidação, humilhação e discriminação. Então, preconceito, humilhação, ficar chamando de apelido ou fazendo brincadeira, né? Tornando uma pessoa alvo, seja na escola, seja na sala de aula, seja na rua, ela se torna um alvo, né? A ser humilhado. São brincadeiras, essas coisas, tipo, brincadeirinha besta, né? Fazendo piada com a forma como a pessoa é e tal. Isso tudo faz parte do que a gente chama de bullying, né? A intimidação, né? O próprio nome bullying, né? Que é do Valentão, é justamente isso, né? Todo mundo já viu, é comum aparecer em filmes, né? Que na escola sempre tem aquele Valentão que oprime os menores, essas coisas. Isso é bullying, né? Isso é bullying, não tem nada de legal nisso, isso é terrível, né? Quer dizer, se eu pensar, né, e me colocar no lugar de quem sofre, é provável que eu não gostasse, né? Afinal de contas, ninguém quer sofrer, né? E então não tenho por que causar esse sofrimento, tá? Isso é uma reflexão muito importante. E aí a pergunta é: ah, mas por que que isso acontece? Por que que o bullying acontece? Isso é um negócio tão terrível, né? Causa tanto sofrimento, é uma coisa tão feia. Por que que o bullying acontece? E aí a gente tem muitas questões a pensar, né? O bullying, né, ele se tornou bem mais comum no ambiente escolar, pessoal. Mas não é apenas no ambiente escolar que isso acontece, tá? Acontece no trabalho, acontece na rua, acontece em diversos locais. O bullying, ele se espalha de uma forma muito ampla, e hoje a gente tem uma categoria ainda mais complicada, que é o cyberbullying, que a gente vai comentar mais à frente, né? Então, olha só, de acordo com o IBGE, pelo menos 20% dos estudantes já praticaram bullying na escola, ou seja, a cada 5 estudantes, pelo menos um já praticou bullying dentro da escola, dentro da sala de aula, né? E isso é grave, né? Porque é um número muito alto. Quer dizer, 20% dos estudantes, eles praticarem, é um número muito alto, né? Porque de 1.000 estudantes, aí você tem 200 estudantes que poderiam fazer isso. Então, quer dizer, é algo que precisa ser pensado, é algo que precisa ser combatido, né? Porque a escola, ela é lugar de aceitação, né? De respeito, e não de opressão, né? E o bullying, ele é uma forma de opressão, né? Então, quer dizer, então, outra coisa, né? O bullying, ele não se restringe apenas a quem é o agressor. Então, não é só a pessoa que xinga ou que bate que necessariamente está praticando bullying, né? Mas é a omissão, né? Aquele que fica filmando para mandar para o outro depois, ou aqueles que ficam rindo. Isso também faz parte do bullying. Afinal de contas, ele ocorre de forma quase coletiva, assim, né? Nesse sentido, quer dizer, tem aquele que faz a piadinha, né, besta, sobre uma determinada pessoa, e tem aqueles que vão rir daquilo, mesmo que não tenha graça nenhuma, mesmo que a piada seja uma ofensa, né? Tem aqueles que vão rir. Se prega uma peça e alguém, tem aquele que fica filmando, que fica achando engraçado, que fica falando pro outro. E esses, mesmo que não estejam diretamente agredindo, mas também estão participando da prática. Então, de novo, o bullying, ele não é uma coisa incomum, e não é uma coisa fechada, né? Acaba que envolvendo muitas pessoas ali ao redor, tanto do agressor como também da vítima, né? Afinal de contas, como eu falei, a vítima, ela sofre muito com isso. Isso afeta o relacionamento dela com os familiares, com os amigos dela, né? Então, é uma prática realmente que precisa ser combatida, tá? Olha só. Então, o que que leva, né? Quem geralmente é o alvo nesse caso? Aí tem vários alvos aí, né? Principalmente a questão da diferença, né? Então, geralmente, dentro de um coletivo, aqueles que são diferentes geralmente acabam se tornando
alvo, né? Porque tem aparência diferente, né? Tem a condição física, porque é magrinho demais, ou porque é gordo, porque é isso, porque é aquilo. Então, também são bullying, né? Condição financeira, porque tem um que é mais rico, outro que é mais pobre. Porque aquele é pobre, porque mora não sei aonde, porque não tem isso, porque não tem o celular tal. Isso também é uma forma de bullying. Religião, né? Porque tem uma religião X, a religião Y. Ah, você quem é católico dentro da escola de protestante, não sei quem é protestante dentro da escola de católicos. E isso pode levar também ao bullying, né? É a forma de ser, simplesmente a forma de agir de uma pessoa também pode levar ao bullying. Então, só para você ver como é uma coisa assim que chega a ser irracional, né? Porque é a forma de ser, cada um tem a sua. E mesmo assim, algumas pessoas não conseguem conviver, né, com a forma de ser do outro. E leva a ocorrer a discriminação, ocorre o bullying, e aí você tem problemas. E assim vai, pessoal. É porque é mulher, é porque por conta de orientação sexual, por conta da forma que fala, do sotaque. São vários os, entre aspas, motivos que levam a ocorrência do bullying. Claro que nenhum desses motivos são justificáveis. Nenhum motivo, né? Nada justifica a violência, seja ela física ou seja ela verbal, né? A violência, ela não pode ser aceita, né? A escola, ela é local de respeito, né? A busca pelo respeito, não da violência. Então, nenhuma dessas condições, elas justificam qualquer que seja o comportamento violento. Nenhuma delas. Não é porque uma pessoa é mais bonita ou não, ela merece sofrer qualquer tipo de violência. Não é porque uma pessoa ela é mais rica ou mais pobre que ela merece sofrer qualquer tipo de violência, né? Todos nós merecemos ser tratados com dignidade. Afinal de contas, todos somos seres humanos, devemos ser respeitados, né? E também respeitar, porque não adianta a gente querer ser respeitado e não respeitar em troca, né? Então, quer dizer, são questões muito complicadas. A maioria, né? A maioria, assim, né? Muitos dos que cometem o bullying muitas vezes não tem nem consciência do quanto aquilo pode afetar. Muitos acham que é só brincadeira. Ah, mas é só brincadeira. Eu já vi vários alunos, né? Ah, isso é só brincadeira. Pois é, mas às vezes o que é brincadeira para mim, né, pode não ser para o outro. E dependendo da brincadeira, não é brincadeira, né? Então, assim, a brincadeira que ofende, pessoal, ela não é uma brincadeira, né? Não pode ser uma brincadeira. É uma brincadeira que faz com que alguém se sinta mal, não pode ser uma brincadeira. É a brincadeira que mexe com algo que é muito importante para alguém, não pode ser uma brincadeira. Então, quer dizer, é muito importante a gente entender isso, né? O que falta muitas vezes é a gente se colocar no lugar do outro, né? De pensar, será que eu gostaria que essa mesma brincadeira, que essa mesma situação ocorresse comigo, né? E aí eu acho que é muito a partir desse processo que a gente pode repensar essas ações, né? Que tendem a causar sofrimento. Ó, né? Possíveis causas, né? Você tem, por exemplo, muitas pessoas que cometem o bullying, elas querem demonstrar poder. Ah, é o bichão, né? Que manda na sala, que manda, é o líder de um determinado grupo, é o maioral da escola. Então, muitas vezes é essa demonstração de poder, a busca de popularidade, a de se tornar popular, de todo mundo conhece, todo mundo respeita. Muitas vezes são preconceitos internalizados. A pessoa, ela tem preconceitos e ela não aceita as diferenças. E aí ela expõe isso na forma de bullying, de perseguição, de humilhação, né? Então, quer dizer, essas coisas levam também a ocorrer o bullying, né? Essa ideia, né? E muitas vezes a gente, principalmente quando está em grupo, né, tende a agir muito dentro dessa lógica. E é por isso que é muito importante pensar muito bem antes de agir. Porque nossas ações, elas têm consequências, né? E é muito importante a gente pensar sobre isso, né? O que será que aquilo que eu faço, aquilo que eu escolho fazer vai causar? Quais são as consequências disso, né? E é justamente aí que muitos daqueles que cometem bullying não percebem,
né? Acham que é apenas uma brincadeira, que é só um apelido, que é só engraçado. Ou, ah, professor, mas ele não se importa não, ele nem acha ruim, ele nem diz nada. De novo, aquela situação. Não é porque a pessoa não fala nada ou porque ela não demonstra que ela não sente. Muitas pessoas, inclusive, chegam a sentir de forma calada, né? E aí você só descobre depois de muito tempo quando algo muito complicado traz à tona aquilo, né? Então, é por isso que é muito importante, pessoal, a gente pensar sobre essas práticas, né? Esses comportamentos. Mas será que eles são desejáveis dentro da escola? Será que a escola é para isso mesmo? Né? Vale a pena pensar isso, né? Você pode pensar o que é que para que a escola serve, né? O que é que a escola precisa? É desse tipo de comportamento ou será que é de respeito? Será que é impor a minha vontade aos demais ou é saber respeitar as diferenças que existem dentro da escola? Né? Então, quer dizer, qualquer forma de discriminação, ela é recriminável, ela não pode ser aceita como algo normal, né? Não é normal alguém ser discriminado, não deve ser normal porque a discriminação não traz nada de bom, né? Então olha só aqui, ó, só pra gente ter uma ideia aqui baseada aí no IBGE 2010, eu acho, 2010. Olha, 28, 20,8% dos estudantes já praticou bullying e 7,2% já sofreu. Desses aí, ó, 26,1% dos estudantes que, né, dessa pesquisa aí, 26,1% dos estudantes que sofreram bullying ou que praticaram bullying eram meninos. Dos que sofreram, 7,9%. Das meninas eram 16% aquelas que praticavam e aquelas que sofriam, 6,5%. No caso, na rede privada, né? Você vai ter 23,6% de alunos que praticavam bullying e 7,9% daqueles que sofriam. E na rede pública você tem de 20,3% que praticam e 7,1% os que sofrem. Então, olha só, é um número bastante grande, né? Um número bastante grande. Então, a gente precisa combater o bullying justamente para que esses números caiam, né? Que a escola seja um local de respeito, um local que as pessoas queiram ir, né? Afinal de contas, é tão bom você poder sair de casa e, ah, eu quero ir para determinado canto, né? Agora, quando você não se sente bem nesse lugar, você não vai querer ir, né? Quando você tem pessoas que ficam rindo de você, ou porque naquele local você vira alvo dos valentões, sofre agressão, você não vai querer ir para esse lugar, né? Então a escola é um local coletivo que a gente precisa prezar pelo bem-estar de todos. Então, e esse bem-estar só é possível se a gente aprender a respeitar as nossas diferenças, né? Então, do mesmo jeito que eu tenho o direito de ser o que eu sou, o outro também tem o direito de ser da forma que é. Olha, eu coloquei aqui, ó. Discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia, religião, nacionalidade, crime, né? E vem sendo combatido, né? É muito importante a gente combater, porque nenhum tipo de preconceito é válido, pessoal. Nenhum tipo de preconceito, né? Nem racial, nem em relação a religiões, nem etnia, nem orientação sexual, nem origem social. Não é porque a criança mora, sei lá, num bairro mais pobre e a outra mora num bairro mais rico que ela é melhor que a outra. Isso não existe, né? Nenhum tipo de discriminação pode ser aceito. Eu espero que tenha sido proveitoso. Façam a leitura do livro de vocês, tá? E aí, enviem as dúvidas que tiverem lá no Google Class, tá bom? Então, obrigado por assistir e até a próxima.